apresentado com 70 anos. Deixa eu ver aí, por favor, ali, né? Sim, dá um... Não sei nem onde. Olha lá, burro. Não, bola da tarde. Não está bem, bola. Não. Não. Deixa eu ver aí, por favor. Você vê mesmo? É. É isso, né? Much light. Feel the light. Heda, did you hayat hotel? Yeah, I. Awamu hotel. Every hotel has that. Well, I'm. Yeah.